Bom, gente, nós continuamos em Nova York, na Times Square. Aliás, tem algumas curiosidades que a gente poderia contar para eles, né? Você sabia que todos os prédios aqui são obrigados a ter um painel luminoso? E é o que faz desse lugar tão eletrizante, né? É um dos maiores pontos turísticos do mundo. Então, eu acho essa iniciativa muito bacana. Exatamente. E aqui também funciona a mais importante bolsa de valores do mundo, né? A Nasdaq. E também a ABC, né? Uma grande rede de TV, que tem um programa muito famoso que é feito ao vivo aqui. É o programa matinal mais famoso dos Estados Unidos. Chama Good Morning America, que é transmitido ao vivo a partir dos estúdios aqui. Exatamente. Olha, e tem outros estúdios por aqui também. MTV. MTV e a Virgin Records. Exatamente. Olha, e vocês sabem por que o nome é Times Square? Você sabe, Juliana? Ah, agora eu sei. Como boa jornalista, eu tenho que saber. É porque aqui ficou localizada há muito tempo a redação do New York Times, famoso jornal conhecido mundialmente, que continua aqui por essas redondezas. Exatamente. Olha, tu sabia que nos anos 30 a prostituição e os filmes eróticos invadiram a Times Square e o lugar ficou meio decadente? No final dos anos 80 ela foi recuperada e voltou a ter o glamour dos anos 20, né, da antiga Broadway. Por isso, ela concentra aqui no seu entorno esses inúmeros teatros com esses espetáculos maravilhosos. É, e aqui é uma oportunidade de você caminhar e dar a volta ao mundo. São pessoas do mundo inteiro, idiomas diferentes, vale a pena passear por aqui. Ou se não, ficar somente sentado vendo essa multidão passar. Passam mais de 35 milhões de pessoas por aqui. Impressionante esse número. Bom, gente, nós continuamos aqui em Nova York. Bom, gente, nós estamos no Grand Central Terminal, aqui no centro de Manhattan, Nova York. Olha, impressionante. Eu fiquei extasiado com o tamanho, com a grandiosidade e com a riqueza desse lugar, né? E por aqui passam, por mês, estimadamente, 1 milhão de pessoas, né? O lugar é maravilhoso. A Juliana já conhecia. Você veio visitar Nova York e acabou caindo aqui. Nossa, eu vim de trem, eu estava num estado ao lado. Aí eu falei, bom, tudo bem, né? Como em muitas vezes a gente pega o trem, mas chegar na Grand Central, acho que não tem experiência igual no mundo inteiro. É um impacto, né? É um impacto. Porque todo mundo diz que quando você avista a ilha de Manhattan vindo de carro, é maravilhoso. Mas chegar por aqui é tão especial quanto. Imagina quanta história tem aqui. É um orgulho arquitetônico para os nova-iorquinos, para os americanos. Qualquer pessoa que passa por aqui realmente fica em êxtase como a gente está agora. Exatamente. O espaço é grandioso. Nós estamos aqui no meio da estação e tem um saguão com mais de 200 metros de comprimento, 30 metros de altura, com janelas de 20 metros de altura também. Os candelabros são de ouro, você sabia disso? Não, descobri agora. Olha só, já estive aqui, olhei e falei, nossa, que lindos que eles vão todo assim em volta, mas de ouro, né? Quantas surpresas! Exatamente. E a grande atração, ponto de referência aqui da estação, é o relógio, o famoso relógio de quatro faces, né? Todo cravado em brilhantes. Ele foi feito também em ouro, como os candelabros, mas parece que, como ele foi estimado em 20 milhões de dólares, ele também tem algumas pedras preciosas por ali. Muito interessante, né? E a Grand Central Station não se resume só a esse espaço central. É a maior plataforma, é isso? De chegada e partida do mundo, é isso? A maior do mundo em número de plataformas. São 44. 44. Exatamente. E não é só um lugar de passagem. Existe aqui também restaurantes, praça de alimentação, mercados, feiras, exposições, muitas atrações, tudo aqui no entorno, dentro da estação. Né? Tem mini shoppingzinhos por aqui, você consegue fazer umas compras, você consegue jantar, almoçar, então tem gente que não vem apenas para pegar um trem ou um metrô, tem gente que vem
com a família, vem, almoça ou compra alguma coisa que está necessitando no momento, enfim, é um complexo. Exatamente. Além do Oyster Bar, um restaurante super tradicional, que você come ostras com charme da Nova York dos anos 20, muito charmoso. E ele está aqui desde a inauguração da estação, que foi em meados de 1900, então ele permanece aqui intacto com esse charme mesmo dos anos 20. Exatamente. Olha, outro detalhe interessante, o teto da estação foi totalmente pintado por um artista, né? Muito bacana. Você sabe detalhes, né? Ah, a gente andou estudando, né? Então esse teto é um charme. Ele foi pintado pelo artista francês Paul Relais e ele tem os símbolos do zodíaco e 2.500 estrelas. Exatamente. E aqui na Grand Central já foram gravadas várias cenas de filmes famosos, né? Mas tem um recente muito interessante. Eu queria que você contasse pra eles. Foi uma experiência bacana, porque esse filme, como muito, se passa aqui em Nova York, aqui na Grand Central, e tem uma parte que existe uma menina que ela é uma guia que não é credenciada aqui na cidade, mas ela tem um outro olhar aqui para essa estação. Ela traz os clientes dela aqui nesse saguão, como a gente está agora, e faz com que todo mundo deite no chão e olhe para essa pintura lá em cima, que é maravilhosa, e conta a história dos signos do zodíaco, dos símbolos deles e das estrelas. Enfim, mas toda vez ela é posta para fora pelos seguranças que já conhecem ela de outros carnavais. Mas é interessante ter esse olhar também, exatamente, né? Olha, por coincidência, algumas coisas que não foram planejadas aconteceram aqui. Conta pra eles do que nós descobrimos. Tem o Whispering Hall aqui dentro, que é um corredor, tem um ponto estratégico onde você cochicha num cantinho, a pessoa vai do outro lado e ela te ouve. Você não precisa nem fazer força, só a pessoa ouve do outro lado. Então esse Whispering Hall ficou bem famoso aqui, foi realmente uma coincidência arquitetônica. Olha, eu vou falar desse canto aqui e a Juliana, nós estamos a uma distância de mais ou menos 15 metros. Ela vai me ouvir perfeitamente. Eu vou ouvi-la também. Olha lá. Juliana, tá me ouvindo? Tô te ouvindo, você tá me ouvindo? Tô sim, pera um minutinho só. Deixa eles ouvirem pra ver. E aí, você tá me ouvindo perfeitamente? Perfeitamente, parece que você tá falando perto de mim. Ah, só que a gente fica cochichando, a gente tá falando muito alto. Então tá, vou te contar um segredo agora. Olha, JB, me contaram lá fora da Grand Central está acontecendo algo muito importante. O que será? Um monte de fãs seus estão lá te querendo um autógrafo. Até parece, não tem não. Ouço perfeitamente, muito interessante, olha só. Isso não foi planejado. Você acredita? Outra curiosidade também interessante é que no projeto original da Grand Central Station foi planejado aí duas escadarias, né? Mas só uma foi construída. Depois, na grande reforma, construíram uma nova escadaria, que ficou idêntica, perfeita, ninguém consegue descobrir qual é a antiga e qual é a nova, né? Muito interessante. Mas o mais interessante é ficar parado por aqui e observar as pessoas. Todos os tipos, de todos os lugares, muito engraçado. Pois é, já passou assim, drag queen, já passaram senhorzinhos tipo anos 30, tá. Já passou gente super moderna, executivos, você vê de tudo aqui. Ó. Tem meninas de cabelos roxo. Pois é, acho que vale a pena ficar aqui observando, só as pessoas passarem a pressa delas, aquela pressa infinita. Não tem ninguém andando assim, ah, tudo bem, tô tranquilo, não. Parece que as pessoas estão sempre atrasadas. Exatamente, olha, nós vamos dar mais uma circulada pela Grand Central Terminal. Through the city on the 4th of July, had a firecracker waiting to blow, breaking like a rocker who was making his way to the cities of Mexico.